ideia, pessoal, beleza? Mais uma jogabilidade de War Hobbits. Eu vou mostrar sobre a atualização da conta. Meu líder já tá no MK2. Então já tenho 4 robôs aqui no MK2. Eu tô colocando ARP pra ficar também MK2. Então minha primeira leva de robôs vai estar no MK2. Depois eu vou dar uma focada nos robôs da segunda linha, vou deixar todos eles para MK2. Depois, não sei se eu faço do... talvez eu foque no Mender, né? Aí depois que eu botar todos no MK2, eu vou focar nas armas. Porque as armas tá tudo level baixo, level 6, então vou deixar todas as armas também para MK2. Só nessa brincadeira acho que vai uns 6 meses a 1 ano, né? Se bem que, se bobear, acho que já deu um ano que tô jogando War Hobbits, mais de um ano. Então, um ano jogando free tá nesse nível, entendeu? E a minha amiga tá mais ou menos agora... Eu tô com 3.330 de troféu. Né? Daqui a pouco eu pulo de liga, daqui a pouco. Beleza? Então chega de delongas, vamos agora para a gameplay. Não se preocupem com o som de trás, pois estou esquentando água aqui. É a chaleira elétrica. Esse vídeo era mais para mostrar as atualizações da conta. Então vai ser um vídeo rápido, não vou esticar tanto. Ó, vi aquele tiro paralisante, mas não me afeta, pois eu tenho anti-control, que só funciona uma vez, né? Nossa, eu odeio esses caras que ficam de longe atacando. São os caras mais chatos. Nossa, a gente dominou todos os 5 farol, cara. A gente tá com 5 farol, é só a gente ficar enrolando. Para no nível. Era maneiro fácil, ganhamos. Preciso de mais 2 vitórias para bater a meta. Cara, pra fora é Skyros.
Acho que foi a melhor decisão que eu fiz, pegar esse Kairos. Eu tô gostando muito desse robô. Tiro paralisante, mas não me acertou. Morri. Também contra 4 também fica foda, né? O que eu não acredito é que eles deram uma nerfada no fogo. Não ficou tão bom. Mas apanha do Mars. Isso que eu não me concordo. Ele é fraco, né? Tem esse tiro de papel. Equilibrado esse jogo. Oh, bosta. Era escuro daquele maldito. Era só escuro. Ah, que bosta, cara. Não acredito que a gente vai perder. Essa é a habilidade daquele titã novo.
pô, velho. Quer ver que eu vou perder de novo? Teoria. Ele faz você ganhar primeiro, aí os outros ele faz você perder, porque ele sabe que eu preciso ganhar. Ajuda meu amigo essa aqui. Cara, é tipo da...
perder. Não acredito que a gente vai perder. Puta que pariu, velho. Eu falei que... Cara, a gente tava ganhando, cara. Não acredito, cara. Não acredito. Perdemos, puta que pariu, não acredito. Eu falei, cara, eu falei que o jogo faz isso de propósito. Se ele me fazer perder, eu vou tocar o foda-se nesse jogo. Não acredito, cara, não acredito. Vai perder de novo. Quatro não dá, né, cara? Puta que pariu. É foda, cara. É foda. Falei que o jogo ia me sacanear. Ah, mano. Faz menos. Sabe que ele ia me sacanear?
acredito, cara. Que habilidade do cu. Meu, os caras não conseguem matar esse cu, cara. Perdemos, puta que pariu. Eu falei que o jogo ia me sacanear. Só de raiva, mais um. Ele faz isso de propósito, pra me fazer jogar. A primeira vitória foi muito fácil. Ele faz isso de propósito. Ó, pela velocidade eu vou perder de novo, ó. Os caras estão muito rápidos. Ó, o time aqui é bom. O oponente é bom, ó. Já veio dois aqui. O meu time não veio nada. Vai perder de novo. Uma menos. Por que tanto escudo? Caralho. Meu, cadê meu reforço? Correu todo mundo. Perdemos nossa base, caraca, mano. Eu falei que o jogo tá me sacaneando. Pra mudar de alvo. Por mais que seja tanque, eu não consigo tancar dois ou três ao mesmo tempo. Mars, cara. Vou morrer. Nossa, não morre. Puta que pariu, velho.
vai perder de novo. Eu falei que esse jogo é filha da puta. Filha da puta de novo. É foda, mano. Puta que pariu, é foda. Nem vou jogar. Por causa de uma missão idiota. Já era. Sai, buceta. Falei, esse jogo é filha da puta. Quando ele sabe que você tem essa porra de desafio pra de ganhar batalha, ele faz você perder, cara. Ah, meu, é sério. É sério, vai pra aquele lugar. É isso então, gente. Valeu.